Fala galera, beleza? Aqui é o Saí, eu tô trazendo mais um vídeo pro canal Brother Jogando. E dessa vez eu vou trazer aqui 28 tiros na telepatia aqui no pilar. Vamos ver se sai alguma coisa aqui. Temos aqui o Cavaleiro Novo, Casa de Illuminati. Então, vamos lá. Ó, já veio de primeira. Aí sim. Vamos invocar mais 10 vezes para ver se vem mais alguma coisa boa. Não veio. Então agora vamos de 8 em 8. Eu poderia juntar 10 para juntar de 10, mas vamos embora de 8 em 8. Amanhã eu junto mais um pouquinho. Beleza, conseguimos algumas coisas aqui. Vamos ver fragmento. Vamos abrir. Ó, mais uma Tets. E conseguimos liberar aqui o Casa de Illuminati. Essa introdução dele aqui é muito da hora, mano. Muito da hora. Olha isso. Depois eu vou dar uma testada nele e vou ver se ele é bom. E aí eu comento aí com vocês, galera. Beleza? Por enquanto é isso. Daqui a pouco a gente vai ter a Guerra Santa. Vão ter mais alguns ataques. A gente pegou uma guilda forte, que é a guilda Baran. Guilda Baran. Então, essa aqui com certeza eu vou gravar. Então depois o vídeo tá aí no ar. Beleza, galera? Não se esqueçam de se inscrever, por favor, se inscrevam aí no nosso canal. A gente tá na luta, na correria aí pra conseguir os 1.000 inscritos e os 4 mil horas de visualização pra gente poder monetizar. Já tô nessa luta aí desde 2018. Tá difícil e eu conto aí com a colaboração de vocês. Não custa nada, é de graça e ajuda muito. Beleza, galera? Valeu, falou e fui!